aconteceu aqui? Oi. Oi, policiais. Vocês que ligaram? Sim. O que viram? A gente viu alguma coisa ali, sei lá, parece um corpo. Parece um corpo ou é um corpo? Acho que é um corpo, mas não tenho certeza. Tá legal, fica ali. Tá. Tá, eu vou lá ver. Tudo bem? Sim. Fica parado ali. Tá bom. Começa o nome. Madeleine. Madeleine. E você? Bom. Isso. Onde está bom? Está em posição. Em posição? Vocês tomaram alguma coisa? Não, só... Vocês são turistas, né? E o que tomaram? Álcool mesmo? É? Positivo, policial. Madeleine, qual é o seu nome mesmo? Dom. Dom, muito bem. Podem descrever o que vocês viram ali? Acho que temos alguma coisa aqui, Fred. Já vou. Podem ficar aqui, por gentileza. Não parece nada bom.